Saia de casa e entre no mercado de trabalho. Com o Cefad você começa uma profissão e ainda pode trabalhar por conta própria. São cursos de beleza, estética e terapia para você ter uma nova fonte de renda. Corre para lá, Cefad, Silva Jardim 2825, no centro de Rio Preto.